We have our heading. Here we go! Da magia em nossos corações. A aventura além do horizonte. Só existe uma Disney. Filmes. Magia. Este Disney DVD foi equipado com o Disney Fast Play. O filme e a seleção de bônus especiais iniciarão automaticamente. Para interromper o Disney Fast Play, selecione a qualquer momento o botão de menu principal. Thank you.